Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal e a gente tá aqui pra mais uma gameplayzinha de Back 4 Blood, mano. É o sucessor do Left 4 Dead, os meus criadores, mesma equipe. Enfim, a gente tá aqui, lançou. Tô jogando no dia do lançamento, talvez esse vídeo não esteja saindo na data do lançamento, mas tá saindo, tá, gente? Vai sair uma sériezinha, se Deus quiser e vocês quiserem também. Então apoia muito, deixando o like e comentando o que vocês estão achando, beleza? A gente vai jogar mais um aqui, então vamos preparar o headsetzinho, né, mano? Porque pra jogo tem que ouvir aqui, mano, cê é louco. Vamos botar aqui, então. Mano, só vem então, assim ó, ouvir o barulhinhozinho do jogo e vamos pra tela de gameplay. Caraca, gente, vamos lá. Escolha suas cartas, moleque. Desativa a mira pra baixo. Cara, pronto, mano, vamos ver o que vai dar. Só vamos, gente. Túnel sangrento. Fuja do Evansburg. Amostras de sangue. Encontre. Eu não pedi que viessem aqui. Melhor ele... A gente pode comprar. Olha. Vigor da equipe. E eu posso... Melhorias. Boa. E recuperar vida e munição. Então a gente vai achando aqueles olhinhos, tá ligado? Boa aqui. Talvez seja bom ficar pra proteger tudo. Legal. Ó, peguei uma mira. Caraca, moleque. Estourei os tímpano, ó. Dá pra ficar brincando aqui, mano. Saindo facão, mano. Cara, não faço a menor ideia pra onde é que eu tenho que ir, galera. Mas vai deixando o like. Lá vai. Não sei. Eu sei que corvos... Calma. Cuidado com os corvos, que eles avisam os desgranidos, mano. Mano, o bagulho muito aberto, eu tenho até medo, ó. Com um mau pressentimento. Caraca, moleque! Que isso, família? Mano! Caraca, moleque! Moleque. Vim fechando aqui. E o cara vai atirar de novo, mano, bichão. Já tenho que me cuidar aqui. Só tenho que cuidar dos outros. Cuidado, uma cuspidora. Corre, filho, corre. Vamos ver se tem itens aqui, meu Deus, cara. Corre, bebezinho. Meu Deus. Não se mexe, deixa eu te curar aqui, tudo bem? Acabou? Meu Deus, mano.
Caraca, mano, não sabia que tinha monstro gigante, tá ligado? Vamos ver se a gente não esqueceu nada. Eu acho que não, mano. Eu nem sei pra onde é que a gente tem que ir, mano. Cara, real oficial, eu não faço ideia. Não vejo tantos contagiados assim desde o colapso. Talvez nem naquela hora. Agora não importa mais. Vamos nos concentrar e voltar pro forte. Ali, ó. Agora que eu vi, mano, tem uma baita passagem aqui, ó. Gente, meu Deus, cara, que jogo lindo. Caraca! Tem fuzil aqui! O que temos aqui? Tem um garotão aí! Mano, a gente tem que dar uma olhada em tudo, tá ligado? Não tem como passar. Sai fora. Opa, tem alguma coisa aqui, ó. Vem, por aqui. Mano, bom que avisa o jogo, tá ligado? Eu não tô jogando na dificuldade difícil, né, mano? Vamos abrir uma caixa aqui, tomara que venha alguma coisa boa, gente. Enfim, mano. O que mais tem aqui? Alguém me salva aí, mano. Vai vir coisa. Aí sim. Melhorias. Galera, eu tô ouvindo um barulho, mano. Caraca, mano. A gente vai precisar de armas maiores. Bem maiores. Olha o barulho, mano. Munição aqui! O que é isso? Para de se mexer. Eu não tenho jeito pra isso, não? Vai dar ruim, mano. Bombinhas. Olha o barulho do... Caraca, moleque! Fiz um strike. Ai, gente. Eu acho que é pra cá, mano. Ai, meu Deus. Eles estão bem saídos hoje. Mano, e atira aqui. Atira não, né? A mira. O cara tem que cuidar, tá ligado? Se tu fechar o dedo. Tá cheio. Mano, eu vou sair com a dinamite na mão aqui, ó. Vamos correr. Se a gente achou a dinamite, é que tem alguma coisa foda, tá ligado? Mano, se tu acha dinamite, alguma coisa muito... Tá vendo? Ai, meu Deus. Eu tenho que me curar. Escopeta aqui. Ai, que susto, Cacilda. Eu esqueci, mano. Corre, corre, corre. Meu Deus, mano. A gente tem um monte de dinheiro escondido por aqui, ó. Sabe aquela hora que você escondeu e você grita pra tela? Não, não desce pro porão. É o que o meu cérebro tá me dizendo agora. Meu Deus. Preciso recarregar. Pronta pra festa. Sai fora, seu saco.
Caraca, mano, só corre. Meu Deus. Meu Deus, gente. Só corre, meu Deus. Meu Deus. Foi mal. Recarregando. Caraca, mano. Meu Deus, vai, vai. Meu Deus. Que vai morrer eu, mano. Caraca, eu vou morrer. Põe de volta na briga. Socorro. Me salva. Pega leve, tô contigo. Viu aquilo? Valeu. Vou deixar caso alguém queira. Mano, munição preciso aqui. Urgente de uma vida, cara. Munição aqui. Tem luz ali. É meu dia de sorte. O que é bom. Tem loot ali, eles avisam, né, mano? Mas também, depois de quase morrer, mano, tivesse um lootzinho. Vamos tratar disso agora. Caraca, moleque. Vai carregar! Me cobre! Recarregando! Abrindo espaço aqui! Inquisidora! Meu Deus! Deixa eu ver isso daí. Obrigada, soldado. Aí, tamo perto. Quase dá pra ver a nossa casa daqui. Acho que é a nossa casa, não é? Meu Deus. Vamos dar uma olhadinha no loot ainda? Gente, deixa o like, mano. Pelo amor de Deus, que tenha vida. Não tem, mano. Você tá louco, gente. Percebi que o loot... Só vamos, mano. Só vamos que vai dar ruim. Gente, deixa o like. Comenta. Ah! Meu Deus! Tá estragando a minha roupa. Alguém me cura? Só preciso aguentar mais um pouquinho. Mano, eu vou morrer, cara. Cara, tomara que eles consigam, porque eu tô aqui. O que temos aqui? Loot, mano. Cuidado, o garotão! Vou te remendar rápido. Valeu, meu filho. Caraca, moleque, vai, vai. Esquece, esquece. Tô na merda aqui. Valeu por notar, viu, galera? Gente do céu, mano. Caraca, o cara saiu da água, mano. Ai, gente. Safe room, não. Bom, ainda estamos respirando, então já é uma vitória. Aguenta aí. Obrigada, soldado. Caraca, mano. Gente do céu, então era isso. Mais um capítulo concluído. Eu quase morri. Então deixa muito like. Valeu, falou, até o próximo, hein?